Jenin ficou destruída após o maior ataque militar de Tel Aviv à cidade palestiniana desde o início do século. As forças de Israel retiraram-se da cidade, na Cisjordânia, na madrugada desta quarta-feira. 13 palestinianos e um soldado israelita terão morrido nos confrontos em Jenin, que se estenderam por 2 dias. Antes da retirada das tropas, o primeiro-ministro israelita disse que a missão estava a ser concluída e prometeu levar a cabo operações semelhantes se necessário. No final do ataque, os militares israelitas filmaram armas e alegados materiais de fabrico de bombas, que dizem ter encontrado na cidade palestiniana. Usam esse armamento como prova justificativa da violenta operação. Gaza respondeu com mísseis contra Israel, que ripostou com ataques aéreos.